Neste dia de hoje, a grega Vasilik Milousi. Begnadete Figur für Turnen, eine Ausnahmeerscheinung, die griechische Turnerin Vasilik Milousi. Entrada de rondada mortal layout. Uma estrela sem mão, elemento acrobático, um leve desequilíbrio. Salto cortado, seguido de um mortal para trás, outro pequeno desequilíbrio. Novamente o salto anel e o valor relativo de dificuldade tem que ser validado. Um mortal lateral, elementos próximos à trave. Ela tem um ritmo mais lento de série. Um salto cortado, ela tentou realizar com o pé na cabeça. Não sei se a arbitragem vai validar, porque tem que ser muito bem caracterizada para ela conseguir o valor total da dificuldade. Um Iber sem mão, seguido de um flick-flack, mortal layout. Uma sequência acrobática com três elementos. Ela também vai receber pontos por ligação nessa sequência. Um giro simples. Minha preparação para a saída. Bastante segura, bastante tranquila. Vamos ver se ela consegue completar a prova. Pouca rotação e altura na saída. Realizou uma rondada duplo mortal carpado com pouca rotação, mas cumpriu todas as exigências.